Escalopaloba! Olá pessoas, aqui é o Schwarz e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trago para vocês uma informação envolvendo exploração de Marte. Cientistas estão propondo aí uma técnica que poderia levar uma nave até Marte em 45 dias, o que seria muito rápido, mais rápido até do que a gestação de uma galinha. Não, acho que galinha acho que é uns 20 dias de gestação, mas enfim, é muito rápido. Então, sem mais delongas, vamos lá para a matéria. E para não perder nenhum vídeo aqui no canal, já sabe, é só clicar no botão que está aqui abaixo em se inscrever no canal. Então, aí, cientistas estão propondo, perdão por isso, uma missão até Marte alimentada por laser gigante que ficaria aqui baseado na Terra e mandaria a nave para a Casa do Chapéu em 45 dias. Um dos maiores desafios, galera, que precisamos resolver para colonizar Marte é como mandar mantimentos, reabastecer os astronautas que estarão lá entediados no planeta vermelho de maneira rápida. E aí, segundo o artigo que eu estou lendo aqui, que vai estar aqui embaixo na descrição para o deleite de vocês, para este fim, uma equipe de pesquisadores apresentou um plano bem inteligente usando laser para enviar uma espaçonave a Marte em apenas 45 dias, um pouquinho mais de um mês aí, reduzindo a viagem em meses, se eu não me engano, com a tecnologia atual que temos aí, acho que demora uns 6 meses ou um pouco mais para a viagem até Marte, quando Marte está próximo da Terra. Nessa imagem que estão vendo aqui, seria uma nave que seria propulsionada por laser térmico que está ali na órbita da Terra, aguardando aí seu tiro de laser para ser mandada lá para os confins da Casa do Chapéu. Essa equipe da Universidade McGill projetou um sistema que usa uma matriz de laser de 10 metros de largura. Caramba, hein? 10 metros, tamanho de uma quadra. E ele ficaria aqui na Terra para alimentar essa espaçonave que estaria em órbita. O laser aqueceria o plasma de hidrogênio na nave até criar um gás de hidrogênio superaquecido o suficiente para impulsioná-lo até Marte. Basicamente, isso nos permitiria fornecer energia de propulsão interplanetária da Terra. Olha só que legal. E aí a gente não precisaria se preocupar aí com combustível pesado no espaço, né? Uma nave levando uma porrada de combustível em viagem muito longa, que pode acontecer qualquer coisa. Então, a combustível, por assim dizer, estaria na Terra, daria propulsão para a nave, que ia viajar aí bem rápido até Marte. Aí, segundo Emmanuel Duplay, principal autor desse artigo que eu estou lendo aqui, e ex-aluno do Programa de Pesquisa de Graduação de Engenharia da Universidade McGill, ele diz o seguinte: a propulsão térmica a laser permite missões de transporte rápido de uma tonelada com conjuntos de laser do tamanho de uma quadra de vôlei. Consegue empurrar uma tonelada para Marte. Imagina se algum imbecil passar na frente desse laser. Vai ficar sem cabeça. A equipe criou um conceito depois que a NASA lançou um desafio de engenharia para projetar um método de chegar até Marte que pudesse transportar uma carga aí, uma carga útil aí de uma tonelada. E não mais de 45 dias. Então a NASA tinha estipulado esse tempo, né? Quem conseguiria um projeto para viabilizar mandar uma tonelada de qualquer coisa que seja útil, né? Alimento ou combustíveis, em 45 dias para Marte. Esse tipo de coisa é legal porque estimula as universidades a criarem, né? Tipo, eles têm ali um objetivo. E se a NASA acabar aceitando, né, essa proposta deles aí, eles vão ganhar reconhecimento, verba e assim por diante. Então, eles conseguiram criar esse projeto aí de mandar uma tonelada para Marte em 45 dias. Seu sistema detalhado, nesse artigo que está na Acta Astronautica, que é uma revista científica, seria capaz de levar suprimentos cruciais e astronautas para as colônias em Marte em uma viagem que normalmente levaria meses em foguetes tradicionais alimentados quimicamente. Aí eu fiz essa pergunta para vocês. Eles estão falando aqui que levaria astronautas também. Não teria como trazer de volta, né? Só se instalar um equipamento como esse lá em Marte, né? Uma quadra que tem ali um laser do tamanho de uma quadra que daria um tiro de volta para a Terra. Mas você teria coragem de entrar numa nave que ia levar um tiro laser? É uma coisa meio maluca, né? Assim que chegar em Marte, ele usaria a fina atmosfera do planeta vermelho para aerofrear, né, que ele ia retardar, né, a velocidade aí da espaçonave, em uma manobra delicada e potencialmente perigosa que iria desacelerar rapidamente a nave. Enquanto as naves espaciais tradicionais usariam propulsores químicos para parar, isso requer mais peso de carga útil, isso requer mais peso na carga útil para transportar o combustível.
Usar a atmosfera de Marte contorna isso. É, seria arriscado ainda, né? Teria que ser um movimento muito bem calculado, como já diria Chapolin Colorado. Bom, o design é incrivelmente fascinante e oferece muitas promessas que ainda está no estágio conceitual. Por enquanto, teremos que lidar com foguetes irritantes que podem explodir na plataforma de lançamento, os foguetes tradicionais, né? Enquanto isso não sai do papel, vamos continuar aí com os foguetes que são ainda bem arriscados. Essa ideia, galera, de propulsão à energia direcionada não é uma coisa nova. Já falei algumas vezes aqui no canal daquela Breakthrough Starshot, acho que é isso, Breakthrough Starshot, que tinha um projeto que visava usar lasers para enviar pequenas sondas, bem pequenas mesmo, em velas, né, que receberiam esse tiro laser e seriam empurrados até sistemas estelares distantes, não próximos, na verdade, que nem Próxima Centauri, que é a estrela mais próxima da Terra, né? Então conseguiria mandar alguma coisa para Próxima Centauri em velocidades relativísticas. Então imagina, né? Se eles estão com uma ideia de um tiro laser que consegue mandar uma mini nave até Próxima Centauri, que está 4 anos-luz daqui, 4,3 anos-luz daqui, então é um sistema que realmente é promissor. Só que eu não sei, acho que ainda não entendi direito como frear, né? Acho que isso ainda está um pouco nebuloso para mim, como iria frear, só fazendo cálculos ali, usando a atmosfera de Marte, para mim ainda é uma coisa que requer um aprimoramento, por assim dizer. E também tem que ver se é seguro, né? Para os astronautas que estariam aí nessa nave levar um tiro laser de um equipamento do tamanho de uma quadra. Mas vou ficar acompanhando aqui. Seria muito interessante ter um meio de mandar coisas para Marte em 45 dias. Imagina só como tornaria prático algumas coisas que seriam demandas de uma colonização marciana. Então, como eu disse, quando eu tiver mais informações sobre isso, eu trago aqui para vocês. E por falar em Marte, você já deve ter visto esse rosto aqui. É um rosto que está muito vivo na cultura pop, que é o rosto, a face de Sidônia, que fica lá em Marte. Essa imagem foi feita pela sonda Viking 1, lá na década de 70, e trouxe muito mistério na época que ela foi publicada, porque as pessoas começaram a achar que isso aí era um resquício de uma vida que poderia ter existido em Marte. Então várias fotos, várias investigações foram feitas sobre esse rosto para tentar identificar o que era de fato, se isso é realmente um rosto ou resultado de pareidolia. Então sondas recentes foram até Marte, passaram por cima dessa região, tiraram novas fotos e chegaram a algumas conclusões. Eu falo um pouco disso num vídeo que está na tela de vocês nesse exato momento e também comento de outras imagens curiosas que foram tiradas lá em Marte. O vídeo está bem bacana. Diga-se de passagem, modéstia à parte, e para assistir ele é só clicar no vídeo que está na tela de vocês neste exato momento. Quando tiver mais informações sobre essa metodologia de mandar coisas para Marte, eu trago para vocês. Então, vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e hasta!